Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus Todo-Poderoso. Na receita de hoje, a Lu vai trazer para você e para a sua família a receita do grão de bico com bacalhau e pimentões. Vamos lá fazer? A Lu vai precisar de um pimentão vermelho, um pimentão verde, um pimentão amarelo, uma cebola pequena, cheiro verde, cebolinha verde e dois tomatinhos pequenos, o grão de bico, né? 200 gramas de grão de bico e meio quilo de bacalhau desfiado, certo? Então, antes disso, não esqueça de inscrever no meu canal, compartilhar meu vídeo para todo mundo que vocês conhecem, família, amigos, para todo mundo, certo? E colocar joinha para mim, deixar o seu like, inscrever no meu canal e desde já eu agradeço todas as pessoas que estão me assistindo, né? Um beijo de coração. E aquelas que estão também chegando agora, não esqueça de deixar a joinha para mim e inscrever no meu canal. Então não vou me enrolar, então vamos começar a preparar. Primeiro, a Lu vai colocar o grão de bico. Já cozinhei o grão de bico, tá, pessoal? Por 20 minutos, tá? 20 minutos a Lu cozinhou o grão de bico. A Lu também já cozinhou o bacalhau, né? Pro 20 minutos, tá? Meio quilo de bacalhau, né? Um pimentão vermelho. Já refoguei o pimentão vermelho, pessoal, viu? Já refoguei. Já refoguei o amarelo também, já deixei pronto, né? Refoguei. Refoguei também o tomate, né? Eu já refoguei também a cebola. Cebola. Refoguei o pimentão verde também, tá? E vamos mexer, certo? Vamos mexer. Gostoso, uma salada top, tá? Para você, para a sua família, tá? Para as pessoas que você gosta, tá bom? Muito gostoso, tá? Vamos colocar um pouquinho de azeite, né? Vamos colocar cebolinha ou salsa, tá? Vamos colocar salsa também. Muito bom, muito gostoso, mas vocês não vão se arrepender de ter feito, né? Vamos colocar a cebolinha também, tá? Cebolinha verde, cebolinha verde, gostosa, maravilhosa, certo? Vamos colocar também mais um pouquinho de azeite, né? Vamos colocar mais um pouco de azeite. Muito gostosa essa salada. Ela é top. Né? Pronto. Rápido e fácil. Lembrando que a Lu, né? Lembrando que a Lu, ela cozinhou o bacalhau por 20 minutos. O grão de bico eu cozinhei por uns 20 minutos e pouco também, né? E eu refoguei o pimentão, refoguei os pimentões, cebola, tudo refogadinho, certo, pessoal? Tá? É uma salada top, maravilhosa, gostosa, né? E prática pra fazer, né? É isso aí, pessoal. Mais um vídeo que a Lu vai deixando por aqui, né? Para você e para a sua família, né? A Lu faz com carinho. Olha, pessoal, amo fazer as minhas receitas, né? De coração para vocês, né? Então, é isso aí. Mais uma receita top salada da Lu. Bom? E a Lu também já preparou a mensagem para essa semana, para mim e para todos vocês. Então, a Lu já deixou aqui, né? Separada, né? Então, a Lu vai começar a ler. Tá? Você pode se sentir triste hoje,
Mas não se esqueça, quem luta por você nunca perdeu uma batalha. E quem garante a tua vitória, a minha vitória, a tua vitória, quem garante é Deus. Eu agradeço todas as pessoas que estão me seguindo, né? Um beijo para todo mundo, aqueles que estão chegando, né? E não esqueça de inscrever no meu canal, compartilhar meu vídeo, colocar joinha para mim e um beijo no coração de cada um. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo.